hábito de fumar. Anos atrás, um glamour, sofisticação. E certamente você deve se lembrar daqueles filmes americanos. Heróis com um cigarro na boca. Divas e galãs ostentando um estilo de vida livre. E realmente, o cigarro trazia todo este conceito de liberdade, coisas boas. E os comerciais na televisão, um mundo à parte e de muito sucesso. Durante a década de 80 e 90, o cigarro era praticamente cultuado. Difícil mesmo era encontrar uma pessoa que não fumasse. Um hábito motivado pelas propagandas de televisão, de rádio e também nas revistas. Um poder de convencimento que, segundo os especialistas, viciou muita gente. Asdrúbal estudou por quase 10 anos o processo do cigarro no mundo do marketing e garante muita contradição vender uma imagem que, para a saúde, só traz problemas. O que eles faziam? Vamos conquistar novos fumantes. E novos nos dois sentidos, né? Também de idade, porque uma das restrições legais era não direcionar para adolescentes e jovens. E na análise que a gente faz as peças, fala, ó, está direcionado para adolescente e jovem, a questão de correr riscos, da onipotência, né? De experimentar coisas novas, né? Hoje, a propaganda é expressamente proibida no Brasil. É a Lei 9.294, de 1996. O objetivo principal é, com certeza, reduzir o máximo possível. Tanto que a legislação, hoje, ela tem severas limitações à publicidade de fumígeno. Hoje, por exemplo, a carteira de cigarro, ela deve trazer avisos na frente. 30% da frente tem que estar destinado ao alerta, né, dos malefícios do cigarro. As laterais totalmente, né, repletas de advertências. E a parte de trás, aquela informação de que o fumo vai acarretar impotência, vai acarretar câncer de pulmão, pode acarretar necroses e por aí vai. Ana Maria começou a fumar na juventude, influenciada por propaganda e amigos. Trabalhava, inclusive, em uma empresa que vendia o produto. Era comum fumar no escritório. Aliás, em qualquer ambiente fechado, né, Ana? Todo mundo fumava numa boa. Os candidatos iam fazer teste. Eles já tinham lá na mesinha de teste, assim, uns coisinhas com cigarro para poder fumar, cinzeiro. Inteiro, fumava, janela aberta, que eu fumava, cara de louco. A recompensa do bom trabalho vinha em forma de cigarro. Eram muitos pacotes. Foi aí que Ana começou a fumar com a irmã em casa. Tem uma série de problemas que te levam, às vezes até a ociosidade te leva a fumar mais do que deve. Quando você não está fazendo nada, você fuma. Miriam chegou a fumar mais de 40 anos. Cerca de 2 carteiras por dia. Era o glamour mesmo. A mulher fumava, era elegante, era chique. Então, aquelas piteiras, era muito, muito chique. Mas eu comecei a fumar porque eu tinha um namorado que eu gostava muito dele, que ele era da Escola Preparatória de Cadetes do Ar, lá em Barbacena. E ele fumava muito. Aí ele me deixava experimentar o cigarro, dizia, mas esse negócio ruim. E aí comecei a experimentar o cigarro dele e aí comecei a fumar. A princípio, como a Ana também, fumava 1 ou 2 carteirinhas, ou 2 cigarrinhos, não carteira. Depois eu passei a fumar, em vez de cigarrinho, carteirinhas. E aí foram 2, 3, dependendo do... Por dia. Por dia. Um vício que acabou com um susto. Parei porque tive uma crise muito forte dentro de um voo, de um avião. Fui parar na UTI. Você saiu do avião direto? Saí do avião direto para a UTI. E fiquei internada. O médico me falou que eu ia morrer se eu não parasse de fumar. Fui levada para Campos de Goitacazes. A minha filha é médica, me levou para uma amiga dela, que me ajudou muito a realmente parar de fumar. Ana também abandonou o cigarro após longos anos de vício. Não teve problemas de saúde, mas se tivesse, garante que iria processar a empresa que trabalhou. Não, a culpa não foi minha. Eu, quando entrei lá dentro, eu não fumava. A Santa Cruz, naquela época, ela oferecia um cigarro, ela dava 3 pacotes para a pessoa fumar. Então, eu acho assim, é a mesma coisa que você
tá certo, você, o cara te oferece droga, você não quer. Mas vai chegando numa hora que aquilo ali, todo mundo tá fumando, você acha aquilo interessante, você começa a experimentar e por aí você vai. Se você não faz o uso, você não será uma pessoa importante, não será uma pessoa glamurosa, não será uma pessoa de status. Isso daí ainda reflete hoje. Então, hoje nós vivemos uma mudança desse pensamento. As pessoas que viveram aquela época eram incentivadas a fumar, né? Hoje, elas colhem o malefício do cigarro, doenças pulmonares, câncer e outras coisas. E isso acarretou ações judiciais. No começo, essa ação ela é analisada caso a caso, né? Algumas ações mais antigas, o judiciário tinha um entendimento de que você fumou, isso foi uma escolha sua, a sua ação é improcedente, porque você tem a liberdade de parar. Hoje o judiciário já tem aplicado um entendimento diferente, que é o quê? A pessoa ela era induzida, houve um excesso por parte da indústria, né, em forçar a pessoa a consumir o produto. E hoje, então, há algumas ações a gente tem visto ganho de causa. Vem ao Museu de Anatomia da Faculdade de Medicina da Universidade de Brasília mostrar para você qual é o prejuízo do fumo nos órgãos vitais do corpo humano. A gente vai te explicar com a ajuda de um professor que gentilmente atendeu o nosso convite, o professor Ricardo Martins. Como está, professor? Bom. Pneumologista, que já vi que separou alguma coisa aqui para a gente, né, professor? Sabendo que vocês viriam aqui, a gente separou duas peças anatômicas, que são os pulmões. À minha direita, o pulmão de um indivíduo fumante. À minha esquerda, o pulmão de um indivíduo não fumante. Então, para qualquer pessoa, fica muito claro a diferença de cores entre esses dois pulmões. Nós temos um pulmão mais enegrecido, que é esse pulmão aqui à minha direita, o pulmão do fumante. Nós temos um pulmão menos enegrecido, que é o pulmão aqui à minha esquerda, que é o pulmão do não fumante. Professor, essas manchas que a gente está vendo aqui, o que, que é exatamente? Elas são pigmentos de fragmentos de nicotina e de outras substâncias do cigarro. A gente vê que aqui tem um pouco menos, mas ainda assim está meio sujinho também, né? Infelizmente, a poluição prejudica muito a função respiratória. Então, são indivíduos que moram na cidade, mas a gente percebe que o pulmão aqui do não fumante se ressente menos da poluição. Esse tem a poluição e mais os elementos que ele aspira do cigarro presentes na superfície dele. Além disso, a gente nota que o pulmão está reduzido. Essa é uma das formas de comprometimento do pulmão frente ao cigarro, a redução do tamanho do pulmão, mas ele pode também estar aumentado, só que todo destruído, sem conseguir respirar adequadamente. Dá para a gente perceber, né, que aqui nós temos os pulmões aqui grandes, né, e ali bem pequenos mesmo. A possibilidade de ali ter havido essa redução em decorrência dessas substâncias químicas do fumo. Provavelmente esse paciente deve ter falecido por câncer de pulmão, porque aí há uma obstrução da via aérea respiratória e uma redução do volume do pulmão. Eu já ouvi falar em enfisema, o que, que é? O enfisema, o cigarro, a fumaça, ela entra e faz a destruição das unidades respiratórias, que passam a não funcionar, ficam distendidas o indivíduo vai paulatinamente perdendo a respiração. Como falamos em enfisema, eu sugiro que a gente veja uma outra peça, para mostrar a peça anatômica, para a gente mostrar como é que é o efeito do cigarro, levando a pessoa a ter um pulmão enfisematoso. É bem ali. Então aqui a gente tem mais uma peça anatômica,
mostrando mais uma vez os pigmentos que cobrem a superfície do pulmão. São vários pigmentos. Dá para ver aqui, né? Em geral, aí, alcatrão, nicotina, mas tem outros pigmentos resistentes de outras substâncias. Mas a gente percebe, principalmente na parte de baixo do pulmão direito, uma distensão. Essa distensão do pulmão é decorrente de enfisema. Então, o pulmão ele é cheio de células alveolares, como eu falei, que se distendem e podem se fechar por fibrose, quando acometidas pelo cigarro. E isso gera a não passagem do ar pelo pulmão. O senhor disse que tem duas coisas que podem basicamente acontecer. Explica para a gente em relação ao cigarro. Tem duas possibilidades em termos de doença obstrutiva. Uma seria o espessamento do brônquio, que é o canal que leva o ar do nariz até o pulmão, que pode provocar bronquite. E muita tosse? O que vai acontecer? Muita tosse e muita infecção. Então é o tossidor crônico. E o outro é esse que eu te falei, da destruição das células alveolares, que vai fazer com que a pessoa tenha muita falta de ar. Então nós temos dois tipos de pessoas com doença pulmonar obstrutiva crônica. Uma tem o enfisema, então é aquele indivíduo que tem muita falta de ar ao longo da vida. E o outro, o bronquítico, que tem muita tosse ao longo da vida. Estudos mostram que nas cidades brasileiras, entre 17% e 20% dos habitantes são fumantes. A fumaça que soltam alcança os chamados fumantes passivos. A pedagoga Raira foi uma fumante passiva na infância. Minha mãe, ela fuma, sempre fumou. E eu sempre tive esse convívio com ela. Mas a partir do momento que eu comecei a ter algumas alergias que foi desencadeando, né, ela começou a me respeitar, começou a fumar fora do ambiente onde eu estava. Ela vem aqui na minha casa, convive com a gente aqui em casa, mas na hora que fuma, ela vai para fora do ambiente onde nós estamos. Se a mãe sofria antes com o fedor do cigarro, o filho, João Vitor, de 7 anos, sofre hoje. Ele adoecia. Eu achei que fosse uma gripe qualquer, normal, e eu chegava para consultar ele no pediatra, e a pediatra falava: mãe, seu filho tem contato com fumante? E aí eu falava que tinha, então evita ao máximo seu filho ter contato, porque isso está trazendo uma consequência ruim para ele. O garoto faz uso de medicamentos por causa de problemas respiratórios e alergias adquiridas. Ele usa os dois remédios. Um, esse é 3 vezes ao dia, e esse é 1 vez ao dia, que é à noite. Inalação sempre? Inalação sempre, entendeu? Justamente por conta, assim, porque ele é alérgico, né? E não pode ficar sem usar esses dois medicamentos. Mãe e filho evitam, mas a fumaça está por perto. Então, desde quando o João Vitor nasceu, que a gente tem um convívio com quem fuma, não tem como, é um pouco complicado. Mas eu tento evitar ao máximo, porque como eu moro nos fundos da casa do meu sogro, meu filho vai poucas vezes lá na frente da casa do vô. Mas às vezes é preciso usar o computador, e aí há um preço alto a ser pago: aturar o odor do cigarro já impregnado no local. Existem vários estudos mostrando que pessoas que convivem com fumantes, eles têm sua saúde respiratória comprometida. Então, a família que tem pelo menos um dos pais que fumam, as crianças têm mais infecção respiratória, em torno de 30%. Se os dois pais fumam, isso aumenta para 60%, 70% de chance de fazer infecção. Existem outros estudos mostrando que pessoas desenvolvem câncer e bronquite, enfisema, convivendo com fumantes, mesmo sem não ter fumado. E tem um estudo aqui da faculdade de medicina que mostra que o cachorro, o animal doméstico do fumante, desenvolve câncer de pulmão, bronquite e enfisema. A repórter Fernanda Tavares mostra agora um risco maior do que o cigarro comum. Um aroma agradável, cheiro de frutas cítricas, canela, mentolado. Fabricado você tem a variação do mentolado, tem alguns com gosto, mas são muito poucos. E o arguile não, você pode variar sempre o sabor que você quer fumar, eu acho melhor. Um momento de descontração entre amigos. Reni adora fumar narguilé, pelo menos 1 vez por semana.
nunca fumou cigarro industrializado. Gosta mesmo da fumaça aromatizada. Para mim, principalmente a sensação que eu sinto após fumar, eu já fumei o cigarro, mas a sensação que eu sinto após fumar o narguilé é muito melhor do que a sensação de cigarro. Além disso, tem a socialização. Normalmente, quando você fuma o narguilé, você não fuma sozinho. Você fuma com os amigos, você fuma para conversar. O Cláudio é adepto do narguilé. Também fuma o cigarro industrializado, mas diz que gosta mesmo das essências cítricas. Mas é esse momento que a gente aproveita para conversar, fumar um narguilé, que nem ele falou. Sou fumando cigarro e tipo, eu não fumo cigarro perto deles. Eu geralmente saio de perto deles para fumar, entendeu? Não é uma coisa que eu consigo me socializar. Porque eu respeito a questão do espaço, da lei do fumódromo e entendo que as outras pessoas não fumam, entendeu? Eu penso bastante nisso e eu não quero incomodar ninguém com a fumaça do meu cigarro. O Joey trabalha neste bar especializado de narguilé. Conta que o local fica repleto de jovens aos finais de semana. Orienta sobre o fumo para agradar a qualquer tipo de cliente. O narguilé é um cachimbo árabe que usa a água como filtro. Você coloca o tacho, você pega o tacho, enche ele de essência, cobre com papel alumínio, faz os furos para passar o fluxo de ar. Aí depois você bota 3 carvões em cima e coloca no narguilé. O processo é o seguinte, a fumaça passa por dentro do cano, passa pela água para resfriar e condensar mais e você puxa pela mangueira. Charuto, cachimbo, narguilé, essas outras formas aí, a gente está falando de coisas mais graves, não tão graves ou igualmente? São coisas mais graves. Essas são formas que a gente considera de tabagismo e a indústria do tabaco, ela consegue, né, sempre inovar. A gente está, nós da área de saúde, principalmente da saúde respiratória, a gente está sempre atrás das ditas inovações deles, a mesma coisa do cigarro eletrônico. Então tem sempre algo que eles inventam para dizer que com isso eles estão eliminando os malefícios do cigarro. A ciência tem mostrado que nenhuma dessas práticas que foram citadas eliminam para o paciente os malefícios do cigarro. Então todas elas são muito maléficas e devem ser evitadas. Ana Marta começou a fumar aos 13 anos de idade. Parar é uma cobrança pessoal, uma questão de exemplo. Eu estou cobrando de mim. E até pro meu filho não seguir o exemplo, né? Eu tenho um filho de 12 anos e eu não quero que ele siga meu exemplo. Eu não quero que ele coloque um cigarro na boca. Porque eu sei o quanto faz mal, o quanto é prejudicial para mim e para ele, que fuma passivamente. Por mais que eu não fume dentro de casa, mas ele só em estar do meu lado, ele tá fumando passivo, né? Modinha, nos anos 70, entre os jovens, Carlos Alberto começou a fumar por influência de amigos. Lá pelos anos 75, 76, aquela coisa de festinha, amigo. Na época era bonito fumar, né? Aquela coisa de Hollywood. Então acho que colega fumando, aí se perde, experimenta e começa, né? Mas na época era moda fumar. Porque a gente sabe que 20% das pessoas que iniciam o fumo, elas ficam viciadas por causa da nicotina. Então, existe tratamento e é importante buscar esse tratamento antes que a coisa chegue a um ponto como esse aqui, nós mostramos. Se está complicado largar o cigarro, você pode procurar o Sistema Público de Saúde nas capitais do Brasil. Neste centro de saúde no Distrito Federal, um programa auxilia os candidatos a ex-fumantes. Vamos então dar seguimento ao nosso programa de cessação de tabagismo. Temos aqui pessoas que já estão no programa e temos pessoas que estão iniciando. Então, nesse primeiro momento, a gente sempre pede para que os que estão retornando fale como foi a sua semana, como é que foi o tratamento, se teve dificuldade. E as pessoas que estão iniciando, a gente pede geralmente para que falem um pouco, né, da motivação agora para parar de fumar. A gente pede também uma reflexão, o que faz cada um de vocês aí fumarem.
Eu sempre quis parar de fumar, nunca consegui. Eu tive um câncer de mama, e isso me motivou mais ainda a procurar o tratamento. E é minha saúde. Eu quero ainda... Não quero outro câncer, quero ainda viver mais um pouquinho. E não vai ser o cigarro que vai me levar dessa, não. Agora, essa semana, não, eu estou usando um remédio, estou usando adesivo, vou conseguir, estou fumando 3-4 cigarros por dia. Ana Marta, você está fumando quantos cigarros por dia? É um maço? Chega a um maço por dia? Chega. Chega a um maço? Chega, sim. Às vezes mais, às vezes menos, depende da situação, do local, do que come. Varia muito. Você já parou para pensar o que te faz fumar ou o que leva você a fumar mais? Que situações do cotidiano, né, contribuem para isso? Ai, quando eu tô muito nervosa, eu fumo muito. Nervosismo, quando eu tô nervosa, eu fumo demais da conta. É um atrás do outro. Acho que acalma. O cigarro dá aquela sensação de... calma. Então, dona Luciana, e que estratégias a senhora está usando para parar de fumar? O que, que a senhora está usando para enfrentar esses momentos mais difíceis? A fissura, quando a senhora fica muito nervosa, o que, que a senhora está usando para esquecer o cigarro? Tem a caneta, tem a cenoura, tem o gengibre, tem o cravo, né? Que é só que hoje você falou. É isso. Aí é começar a usar as armas, né? Que as médicas dão para a gente tentar deixar. É preciso você estar preparado para enfrentar, né? Valorizar o que você ganha e estar preparado para enfrentar o que você está perdendo, que é o prazer. Porque a nicotina é uma droga que em 8 segundos atinge o cérebro e libera uma substância prazerosa, que é a dopamina. Então, o indivíduo sem a dopamina, ele vai ficar sem sentir o prazer. Então, ele vai sentir o desprazer. Para não sentir o desprazer, ele volta a fumar. Por isso que o fumante, ele tem que estar preparado para isso. Ele tem que entender que ele tem que procurar um outro prazer. Então, nesse momento que começa, então, o pessoal a trabalhar com o problema de fazer uma prática de exercício, mudar hábitos, porque parar de fumar é uma mudança de hábito. E mudança de hábito para o ser humano é uma coisa difícil. O grupo Antitabagismo forma uma corrente de bem-estar. Luciana trouxe Ana Marta, que está no primeiro dia, e Ana Marta já trouxe a Liniane. A gente tem muito disso aqui no grupo, assim, colegas de trabalho que chamam, pessoas da família que ficam estimuladas por ver que um amigo ou que o pai ou o filho conseguiram parar de fumar, e aí se sentem animados, se sentem estimulados a vir participar do grupo, às vezes só para estimular, só para incentivar e ajudar essa pessoa próxima, ou às vezes também para parar de fumar junto. Então tem muito disso. Doutor Celso, vou aproveitar a presença do senhor agora e vou convidar um colega meu, de quase 10 anos de profissão, o Geraldo Genovês, que está aí atrás da câmera, para ele receber uns conselhos do Dr. Celso. Porque o Geraldo Genovês recebeu recentemente um comunicado de Deus que ele precisava parar de fumar. Então vem para cá, Genovês, que o Dr. Celso vai conversar com você, te dar algumas dicas de como você deve continuar nessa jornada aí para parar de fumar. Vem. Sim, senhor. Muito prazer. Tudo bom, senhor? Valeu. Então, como é que está a relação tua com o cigarro, rapaz? Está uma coisa difícil? As primeiras duas semanas, né? Foram mais complicadas. Mas agora eu aceitei, entendeu? Já botei na minha mente, não vou fumar mais, não faz bem para mim. E nem para as pessoas, principalmente, que gostam de mim. Foi o que mais me afetou por as pessoas que gostam de mim, meus parentes, meus amigos. Eu tive agora, deu um início de infarto e eu tive de fazer uma angioplastia, botei em duas... Safenas? Duas pontes. Estente. Só para abrir que uma estava fechando 99% e a outra era 97%. E foi tipo assim, uma coisa que eu não tinha por que mais continuar. E nessa, quando me deu... esse que eu fiquei internado, fiquei UTI, muita gente me ligou, muitos amigos, meus parentes, muita gente que... eu trabalhei e depois a gente ficou muito tempo afastado e souberam de uma forma ou de outra e entraram em contato comigo
E aí depois eu senti assim, porra, como a gente é importante, né? Então pra que fazer mais isso? Além dos encontros, os participantes do grupo recebem atendimento individual, como nessa conversa que o Carlos Alberto está tendo com a doutora Miriam. Os pacientes cadastrados recebem os medicamentos, que fazem parte do tratamento. Se a gente conseguisse erradicar o cigarro da face da Terra, 30% das doenças que hoje nós tratamos seriam eliminadas. Portanto, a gente tem que fazer o nosso papel de evitar fumar e orientar, não maltratar, né, mas sempre orientar a quem fuma a procurar uma forma de tratamento para se eliminar graves problemas de sua saúde no futuro.